E vamos falar sobre as últimas estimativas para a safra de café do Brasil. Os números seguem divergentes. A colheita de café do Brasil atingiu cerca de 45%, com ritmo acima da média histórica para o período segundo o levantamento das safras e mercado. Mas, segundo a consultoria, o volume colhido tem decepcionado, especialmente em meio à colheita de grãos miúdos, o que deve resultar em uma revisão para baixo da safra brasileira. Os últimos números divulgados por entidades seguem ainda bastante elevados. De acordo com o segundo levantamento da safra 24 de café publicado pela Companhia Nacional de Abastecimento, a Conab, os produtores brasileiros de café deverão colher 58 milhões 810 mil sacas beneficiadas na atual temporada. Para o café arábica, a expectativa da Conab é de uma safra de 42 mil sacas de 60%, Quilos. Já para o Conilon e Robusta, a expectativa da Conab é que sejam colhidas no Brasil 16 milhões 710 mil sacas beneficiadas. Outra estimativa divulgada foi pelo IBGE, Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística. Segundo o órgão, a produção total de café do Brasil foi estimada em 61 milhões e 400 mil sacas. Para o café arábica, a produção estimada pelo IBGE é de 42 milhões e 300 mil sacas e para o café canévora, a estimativa da produção ficou em 19 milhões e 100 mil sacas de 60 quilos. Já segundo o Departamento de Agricultura dos Estados Unidos, o Brasil deve colher 69 milhões e 900 mil sacas, sendo 48 milhões e 200 mil sacas para o arábica e 21 milhões e 700 mil sacas para o robusta e conilon. Segundo o gerente de inteligência do mercado Café da Stonex Brasil, os números divergentes divulgados acabam colaborando para a volatilidade dos preços do produto no mercado. Um assunto que a gente tem falado há muito tempo, que é a falta de transparência no mercado de café, né? Então, um dos problemas maiores que a gente tem, claro, né? Existem vários fatores que geram volatilidade nos preços, mas um dos problemas que contribuem para aumentar a volatilidade dos preços de café é o alto, alto grau de incerteza né, que a gente tem com relação aos números, as estimativas, as projeções. Né? E essa da estimativa do Brasil é, é de novo, um cenário. É, quando a gente olha para a temporada 2023-2024, né, essa que a gente está terminando agora, é, a, a diferença entre a menor e a maior estimativa era de quase 22 milhões de sacas. Hoje essa diferença é um pouco menor, mas ainda são é uma diferença na casa de 16 milhões de sacas. Então é uma discrepância muito grande, lembrando que é, isso é uma colômbia e meia de produção, né, para a gente ter uma noção do, que, do, do tamanho dessa, dessa incerteza. Né? Então, assim, o número da Conab é, ele, ele veio né, mostrando aí um, um aumento na produção. Algo que, se a gente considera a variação, está em linha com o que o mercado também acredita, tá? Então, a média das projeções tem apontado para um crescimento aí na casa de 5% na produção é, brasileira de café. É claro que, a gente, quando a gente olha os valores absolutos, o número da Conab é o menor número do mercado, né? É um número é bastante inferior, enquanto a Conab está falando aí. É, em 58 milhões de sacas, como você disse, a gente tem players é, é, que falam na casa de 70 milhões de sacas né, ou mais, e até a, o Departamento Americano divulgou nessa última semana uma projeção de 69,9 milhões de sacas. Para a safra brasileira de café em 2024-25. Mas é um consenso sim de que a safra brasileira será maior na próxima temporada. A Stonex Brasil divulgou um relatório sobre a safra brasileira de café em fevereiro desse ano, mas os números devem ser revisados em breve. Naquele momento, nós projetamos a produção brasileira de café é, com um aumento de 4,2% com relação ao ano passado. É em 67 milhões de sacas, sendo 22,7 milhões de sacas de café robusta e 44,3 milhões de sacas de café arábica. Uma evidência clara do que aconteceu nos anos passados é o volume de exportação. É um número, esse é um número que é contabilizado, ele passou por um processo aduaneiro. Quando a gente olha, por exemplo, para os dados de consumo que são contabilizados pela Associação Brasileira da Indústria do Café a (Abic), né? não tem ninguém melhor. Para estar tá contabilizando esses números, quando a gente pega esses números e, e faz o cálculo, a gente vê de fato que os números que a Conab tem apontado são muito inferiores à realidade que a gente tem hoje na, no parque cafeeiro na produção brasileira de café. Mas ainda assim, né, a Stonex também está em linha com essa perspectiva de mercado de um crescimento aí na produção brasileira em 2024-25. É, nós estamos com a equipe A Campo nesse momento, realizando nova, uma nova rodada de estudos e talvez a gente faça ajustes nessa projeção nas próximas semanas ou nos próximos meses.